sabe? Todo mundo que estiver na festa e faz sucesso. Ah, então deve ser um cara muito legal. E quem trabalha com criança, com certeza já é um cara bacana. Parabéns pelo teu trabalho, Thiago. Você mora onde? Fleury. Fleury? Fleury. Tá sozinho há muito tempo? Sozinho, assim, sem namorar sério, faz um ano e meio, mano. Que isso. Tá cuidando muito das crianças, muito da criançada e esquecendo do seu coração. Não esquecendo, né? Mas... Não pegou nada, tá zero a zero. Tá empatado. E o que você vai fazer? Você vai... Deixa eu pegar o coração. Deixa eu pegar... Hã? Vou complementar o coração. Ele vai complementar o coração. Então deixa eu segurar o coração aqui pra isso. O que ele vai fazer no coração? O que será que ele vai complementar no coração? Vai, legal.